Sejam muito bem-vindos para o último e finalíssimo episódio do nosso modo carreira como Burção da Massa. Chegamos até a final da UEFA Champions League. Vamos jogar contra o Real Madrid. Em quem você aposta? Eu aposto no Burção. Hoje eu tô vestindo a camisa da sorte, eu tenho certeza que a gente vai vencer essa parada. Vou dar tudo de mim para vencer, Burção da Massa. Vamos brilhar! E como é que eu começo o episódio de hoje? É claro que na coletiva de imprensa aqui, pré-jogo, né, mano? Pré-jogo de Champions. Vamos lá, vamos ver o que vai ser perguntado para o técnico. Como você está lidando com o desgaste? Eles estão tão cansados quanto a gente. É isso, mano. Final de temporada tá todo mundo cansado, né, mano? Eu ia falar no bico do corvo, mas não é pra tanto. O jogador do Borussia não tá tanto assim, não. Vamos lá. Qual é a sensação quanto ao jogo anterior? Cara, nossa tática funciona, funciona e muito bem, porque vencemos e fomos campeões da Copa da Alemanha. E agora, obrigado pela grande fase, vocês estão passando pela uma grande fase e vocês vão conseguir manter esse nível. Dá pra render mais, sempre, sempre dá pra render mais, ainda mais se tratando desse Borussão, monstro implacável. E agora? E agora? Tá aí, ó. Alternativa pra mim, número 1, pro Real Madrid. A gente vai jogar no Estádio Olímpico Ataturk. Sei lá como é que fala esse troço aí. Lendário, 5 minutos. O time é esse daí? É esse daqui, mano. Esse daqui que você está vendo na tela. Eu vou novamente levar o Piszczek aqui, já que ele vai se aposentar. Vamos dar essa moral pra ele no final do jogo aí. E o time todo é esse daqui. Hoje eu garanto pra vocês que eu não vou esquecer do Haaland, hein? Não vou esquecer do Haaland. Timo Werner começa e o Haaland entra depois. Tá aí Hakimi e Bale. Em quem você aposta? Escreve aí nos comentários. Escreve assim, ó. Vamos, Borussia! Tá aí pra nossa surpresa o Reinier, cara. Reinier vai jogar no Real Madrid como titular aqui a final da UEFA Champions League, mano. Que da hora, que da hora. Tá aí a escalação dos dois times, molecada. Eu sei que eu vou ser desmonetizado porque eu deixei o hino inteiro. Mas não dá nada. Bora lá pro jogo, rapaziada. Vamos lá. Vamos, Borussia. Vamos vencer. Vamos ser campeões dessa competição que a gente tanto almejou, tanto batalhou. Bora. Vamos vencer o Real Madrid, vamos levar essa orelhuda lá pra Alemanha. Vamos lá, vamos apertar essa saída. Olha o Zagadou onde ele tá, velho. Cuidado aí, Zagadou, você vai tomar a bola nas costas lá, vai me complicar, hein, mano. Vai me complicar. Sancho, vai lá dar o combate no Hazard. Boa bola do Sancho, conseguiu apertar, o Hazard saiu com bola e tudo, lateral, Borussão.
Hakimi, bola no Witzel, vamos, isso, olha o Sancho, olha, ai, vai que dá, isso, vamos, olha o Sancho, nossa, Colibali monstro, hein, Colibali chegou chegando, vamos, Zacaria, dominei errado, a bola ficou com o Reinier, que está ali, né, mano, titular do Real Madrid, quem diria, hein, mano, quem diria, Ferland Mendy, Modric, Toni Kroos, vamos Borussia, vamos marcar, o Brandt, rapaz, quase que eu peguei essa bola, hein, olha o Brandt chegando para dar o combate, Reinier, fez ali o drible, tentou o cruzamento, a bola ficou com o Burke, sai ali no Zaka, Burke, isso, saiu no Zacaria, vamos, olha aí, boa bola pro Zagadou. Vamos, Zagadou. Mete no meio pro Marco Reus. Ai, Reus. Vamos, Reus. Na frente. Frente, Marco Reus. Monstro do Borussia. Marco Reus faz o gol. Abre o placar aqui na finalíssima da UEFA Champions League. Contra-ataque, Zagadou. Meteu o bolão na frente ali, ó. Se liga, Marco Reus na frente do Courtois. Não sentiu nada. O homem é frio. Olha a frieza. E olha o tapa de qualidade. Igual aquele tapa de qualidade que eu tenho certeza que você tá dando naquele botão do like. Tá compartilhando com a galera pra ver aqui o jogo da final da UEFA Champions League. Real Madrid e Borussia. Que tá 1-0. Gol do Marco Reus. Vamos lá, rapaziada. Até a coceirinha no nariz aqui, mano. Coceirinha no nariz. Casemiro com ela. Sérgio Ramos. Abriu aqui embaixo com o Gareth Bale. Olha o Bale. O Brandt chega para dar combate. Ele faz o corte. Tenta atrasar. Isso. Brandt tá esperto no jogo, mano. Tá ligado. Tá ligadão no jogo. A bola chegou no Toni Kroos. Voltou lá pro Sérgio Ramos. Carvajal. Tenta a jogada. O Real Madrid tenta tocar rápido. Isso. Olha que legal. O Borussia tira a opção de passe. Boa bola. Teve que forçar ali, a bola chegou no Hakimi, vai sair ali no Marco Reus. O Brandt já meteu pro Witzel, que já deixou aqui com o Hakimi pra sair na velocidade. Vamos Hakimi. Vai ficar só ele e o Timo Werner. Ele preferiu esperar a subida do Sancho, e a subida foi boa. Sancho pra cima aqui do Ferland Mendy. Dessa vez ele fez o cruzamento, o Brandt subiu. Carvajal tirou. Mano, eu tô com a coceira no nariz, impressionante. Justo agora, né, que o jogo não tem corte, não dá nem pra... Sei lá, se precisasse limpar o salão, não sei, né, mano? Tá aí o gol do Reus de novo. Vamos aí. Vamos meter essa bola na área aqui com o Marco Reus. Se liga, Timo Werner. E a subida, a bola sobrou. Nossa senhora, o Hummels, né? Zagueirão, né, mano? Zagueirão. Dá pra cobrar, né? Vamos. Vamos, Borussia. Isso, Marco Reus. É um monstro mesmo, né? É um monstro. Olha o bolão pro Zaka. Olha o Timo passando. A bola vai chegar. Vai, Timo Werner. Bateu. Vai sobrar. Sobra. Sérgio Ramos tirou. Vamos, Borussia. Que jogão, meu irmão. Que jogão. Se liga. Vou fazer a jogada curtinha aqui agora, manos. Zacaria, olha o cruzamento lá no segundo pau. Ia chegando lá no Zagadou. O Zagadou é alto, podia ter uma chance boa de cabecear ali. Agora vem a saída. Olha aí a saída errada do Real Madrid. Olha os caras puxando de tudo quanto é jeito. Timo Werner ali, o juiz não deu falta, mano. Devia ter dado. Porque agora, cara, agora vem Modric. Nem nada, fi. Vamos, olha o Sancho, boa bola pro Hakimi, vamos, Hakimi, cruzamento bonito buscando ali o Timo Werner, o Courtois tirou. Vamos tomar cuidado aqui com a saída, sempre pressionando, marcação aqui em cima, eu gosto assim. Só que a gente tem que tomar cuidado, né, mano, porque uma jogada muito errada aqui pode virar um belo contra-ataque lá pro Real Madrid, que tem jogadores bons e rápidos, né, mano. Reinier é o 9, veio buscar aqui atrás, hein. Tá impaciente o Reinier, mano. Vamos lá. Carvajal. Bola chegou no Kroos. Zacaria. Vai, Witzel. Fecha ali. Isso. Vamos, Hakimi. Boa, faz a cobertura. O Witzel. O Hakimi com o Hazard. Cruzamento saiu. O Bale conseguiu a cabeçada e o Burke ficou com ela. Burke já saiu ligando rápido aqui. O Zagadou.
Boa bola no Brant. Vamos, Brant. Pega essa bola. Você é louco? Ô, louco. Ô, louco, mano. Por que ele não soltou a bola? Eu não consegui tocar. Eu apertei pra tocar. Ele não tocou, mano. Acho que a pressão tava muito em cima. Sei lá. Não consegui tocar a bola. Agora vem Casemiro. Por enquanto, o Real Madrid vem dominando a posse de bola, rapaziada. E o Borussia se segura. O Borussia fecha a marcação do jeito que dá ali, ó. Olha a cabeçada. Não, não. Ah, não. Ah, não. FIFA. Não, velho. Não. Tá impedido. Obrigado. Ainda bem que a EA me ouviu, né? Não, né, mano? Tomar esse gol? Aí não, né? Olha isso, cara. Cruzamento... Não, Carvajal já conseguiu um cruzamento sem espaço nenhum. Enfim, a cabeçada e ainda ia sobrar. Ainda bem que foi impedimento ali, mano. Ainda bem que tava impedido. Vamos lá, Burke. Tá lá em cima, lá no Hakimi. Vixe, Mari. Vixe, Mari. Ui, aí, rapaz. Tá bom, molecada. Tá bom. Vamos lá pro vestiário. 1-0. Vamos colocar a besta. Vamos colocar a besta infernal do Haaland pra jogar? Vamos. Vamos colocar e vamos ver se ele vai fazer o gol dele aqui na final. Dá uma olhada aí, ó. O Real Madrid chegou apenas numa finalização, como vocês puderam ver. Nenhuma foi certa. Dominam aí, tem 66% de posse de bola, mas como vocês viram, é passe, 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 passe. E o Borussão tá se fechando bem, tá marcando legal. 100% de precisão nas finalizações, Borussão. Maravilha. Maravilha. Agora vamos. Vamos lá. Vou tirar o Werner. Werner, você me desculpa, você jogou bem, mano, mas vou colocar aqui a besta enjaulada, a besta infernal, eu vou colocar agora, que é o Haaland, rapaziada. Agora bora lá então, bora aqui. Então bora pro segundo tempo, rapaziada, a única alteração aqui é o Haaland, beleza? Só tem o Haaland no time de diferente aí, saiu o time Werner e entrou o monstro, a besta enjaulada do Haaland. Agora vamos lá, olha o Brant, nossa, que meia lua bonita do Brant, hein? Isso, fez bem o giro, voltou aqui com o Zagadou, Borussia prende um pouco a posse de bola, toca, tem o Witzel aqui no Zacaria, o Real Madrid se fecha. Vamos, olha lá, ó o Brant tava vendo o passarinho ali, velho, tava vendo o passarinho, não, mais forte, essa bola era pro Royce, mas o Brant chegou em cima ali, o Carvajal despachou, é lateral Borussia, vamos, isso, vai Brant, mandou o cruzamento, agora sim, agora vai, não foi, pensei que ia, olha o Zagadou, recuperou bem, Zacarias, Zacaria, eu pensei que essa bola era nossa, hein, Zaca, eu pensei que essa bola era nossa, hein, mano, vamos. Sérgio Ramos não despacha de qualquer jeito, né, mano? Borussia sobe a marcação, tenta marcar pressão aqui da saída de bola do Real Madrid. Bola chegou aqui no Fernand Mendy, tá lá com o Hazard. O Sancho chega pra dar combate. Ele chega fazendo a cobertura ali pro Hakimi, o Hakimi sobe um pouco, o Sancho fica. Se liga, o Reinier veio buscar. Tem aqui o Witzel na marcação, a bola chegou no Fernand Mendy. Olha o Sancho, ui, ai, ai, aí foi falta. Olha aí, deu a vantagem, o juiz deu a vantagem, Hazard, boa Konaté, atrasou a jogada, vamos, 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 isso, o Real Madrid chega, e boa Borussia, e agora, como é que vai ser, rapaziada, como é que vai ser, vamos Witzel, boa bola, Marco Reus, caramba, mano, ai, eu já tinha apertado, caraca, dá uma raiva quando isso acontece, antecipei bem o lance ali, mas eu já tinha apertado, ele chutou. Vamos, Zagadou, boa, boa Zagadou, boa, boa, boa. Olha o Haaland, boa bola no Haaland. Nossa, a marcação em cima dele tá forte, hein? Marcação em cima do Haaland tá forte. Vai, vai, meu Deus do céu. Reinier, vamos, opa, trombou ali. Agora a bola vem aqui com o Fernand Mendy. Tem o Hakimi em cima. O Hakimi tenta não dar espaço. Ai, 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 eu não consigo selecionar o Brant. Não tava conseguindo selecionar o Brant, cara. Isso, o Brant sai bem. Meteu aqui com o Hummels. Hummels deixou pro Witzel. O Witzel chegou. Olha o Zagadou, onde é que tá, mano? Olha o Zagadou, onde é que tá? Olha o Brant. Boa bola. Marco Reus. Enfiou um bolão. Vai, Brant. Vai, Brant. Tá lá, mano. Brant faz mais um, rapaz. Um do Brant. Um do Marco Reus. E o Borussia, ó. 2-0 em cima do Real Madrid aqui na UEFA Champions League. Estamos perto de levantar orelhudo, hein, mano? Olha a muralha amarela gritando. Olha a muralha amarela comemorando. Olha a assistência do Reus, cara. Um gol e uma assistência pro monstro, hein? Um gol e uma assistência. E o Brant batendo muito bem ali, sem chance pro Courtois.
Bateu muito forte o Brandt ali. Boa, mano. Boa, Borussão. Vamos lá. 2-0 Borussia, mano. 2-0 Borussia. Vou colocar aqui a Buzar das laterais para o meu time jogar um pouquinho mais compacto agora, rapaziada. Vou tentar fazer um outro estilo de jogo, ver se a gente consegue... Ai, ai, ai. Se a gente vai conseguir aí... confundir a marcação aí do Real Madrid, beleza? Vamos tentar assim. Vai. Vamos. Isso. Witzel. Boa bola. Isso. Haaland. Ah, não era aí. Era pro Royce. Era pro Royce. Eu errei, mano. Eu errei ou o Haaland errou? Põe aí nos comentários quem que será que errou. Acho que fui eu, né? Porque o Haaland não erra. O Haaland é a besta enjaulada. Besta infernal que não perde nada, mano. Não erra nada. Vai sair o Reinier, rapaziada. E se liga aí. Quem que é que vai entrar aí? O Jovic? Quem que é esse maluco aí? Eu não sei quem que é não, mano. Não sei quem que é. Dá uma olhada. Cadê? Não vai aparecer na informação. Mariano Dias. Meu Deus do céu. É fim de carreira aí, hein, Real Madrid. Aí é fim de carreira, hein, mano. Vamos, Sancho. Ah, eu tentei aqui, não consegui. Vai. Sancho recuperou. Konaté. Cuidado, Konaté. Isso. A bola. Zacaria. Vamos. Marco Reus. Tem aqui, ó. O Haaland. O Haaland pediu e recebeu. Fez o corte, Haaland. Vai, meu irmão. Ah! Não acredito. A besta enjaulada perdeu o gol. Quer dizer, ele fez tudo certinho, né, mano? Fez tudo certinho, a bola passou muito perto, quase sai gol aí da besta enjaulada. Vamos lá. Tiro de meta aqui pro Real Madrid. É tão estranho ficar falando direto sem parar, mano. Tá dando até sede. Mas o mais importante é que o Borussia tá ganhando. O Borussia tá ganhando, rapaz. Vamos. Vamos, a bola. Nossa senhora, aí nem eu vou. Nem eu vou, mano. Você é doido, rapaz. Você é doido. Fica aí, Zagadou. Não, na verdade eu vou colocar o Chus. Vamos colocar o Chus ali no lugar do Zagadou, rapaziada. Saiu quem ali? Saiu mais alguém ali também do Real Madrid, cara. Mas eu não vi. Não deu tempo. Foi o Jovic que entrou e saiu o Bale, cara. É, o Jovic é perigoso. Jovic é perigoso. Hummels tentou aqui a ligação. Olha aí. O passe ia saindo errado, né? O Brandt foi lá e consertou. A besta. A besta enjaulada. Caraca, mano, eu queria tanto fazer um gol com ele aqui na final, velho. Queria muito que ele fizesse o gol dele aqui na final, mano. Ele merece. Por tudo que ele fez, não só na competição, mas tudo que ele fez aqui pelo Borussia, né, velho. Merecia fazer o gol. Mas ainda não consegui encaixar uma jogada com ele ali. Deixa eu soltar o time agora. Vamos abrir o time. Ver se a gente dá aquela confundida aqui na marcação do Real. Vamos. Vamos, Borussia. Vamos pegar essa bola. Olha aí, rapaziada. Mariano Dias, Hakimi, boa bola. Vamos, olha aí. Ah, não, aí não, isso aí errado demais. Ainda bem que eu consegui me fechar e o Carvajal entrou em posição de impedimento. Vamos colocar o Henrique também, cara. Vamos aí, ó, e o Carvajal vai sair, vai entrar o Marco Asensio. Real Madrid, já era, mano, 88 minutos, mano. 88 minutos. Só quero que dê tempo de eu fazer o gol com a besta enjaulada. Vamos, Henrique. Mandou a bola. Marco Reus. Se liga. Marco. Ah, mano. Era agora o passe do Reus, hein? Era agora. Olha o Fernand Mendy. Marco Reus chegou ali pra dar combate. A bola. Nossa, o Hazard. O Hazard se. Nossa, sei lá o que ele fez com a bola ali. Que bateu de um lado, bateu do outro. Ele ainda conseguiu ficar. E vem aí o Real Madrid. Hummels chegou. Mano, 2 minutos. Já era, rapaziada. Vai acabar, mano. Juiz. Acaba. Acaba, juizão, ó. Acaba aí essa parada, mano. Vamos. Olha aí, rapaziada, o último lance do jogo. Escanteio pro Real Madrid. Vamos, vamos, a bola foi lá no Witzel. Olha aí, vai terminar e termina. Pode vibrar, pode vibrar. Pode comemorar e comemorar muito, Marco Reus. Chola não, fica Tite não, Casemito. Fica Tite não, dessa vez o título é do Borussia. Borussão da massa, campeão aqui da UEFA Champions League. Eu nem acredito. Borussia comemora muito. E vamos ver agora o nosso monstro, o nosso mito do Marco Reus levantar a orelhuda. Aparecer nas fotos e na imagem. Todo mundo quer ficar em primeiro plano.
Todo mundo tem um pedacinho da orelhuda, mas ela tá mesmo. É nas mãos do capitão. Vamos lá. O Corinthians agora perde a taça da Champions League. Foram 13 jogos até aqui, 6 da fase de grupos, 6 do mata-mata. E terminou hoje na decisão, terminou da melhor forma possível com a maior conquista do futebol europeu. O principal torneio por clubes do mundo, o Corinthians, seu campeão. E é o Corinthians agora. A torcida agora vai ser a frente, vai pegar um pouquinho mais de perto da taça da Champions. Tá bom, foi pra gente brincar, mas tem que ser um momento diferente. Mas a verdade é que o torcedor vai ser toda diferente. A energia dele é fundamental. Quando o time se sente acolhido, ele fica muito mais forte. E essa torcida, especialmente, foi muito importante na conquista da Champions League, desde os primeiros jogos. Hora da foto, rapaziada, se liga, se enquadra aí todo mundo pertinho aí. Borussia Dortmund, campeão da UEFA Champions League, mano, é isso, velho, é isso. Foi pra isso que eu fiz esse modo carreira, mano, pra chegar até nesse momento. E vê isso aqui, ó, 7 finalizações. Real Madrid não acertou o gol, velho, Real Madrid não acertou o gol, meu Deus. Cara, é impressionante, impressionante, Borussia, aqui da UEFA Champions League, você tá louco, meu irmão. Marco Reus, 9,2 pra ele, vamos lá pra entrevista. Campeão, mano. Vocês estavam mesmo tão confiantes assim? Pensemos a final, mano, vamos aplaudir, velho, vamos aplaudir. E o Hakimi, tá jogando ou não tá? Cara, eu preciso contratar ele definitivo, cara. Mas ele merece, merece os elogios, sim, senhor. Vitória convincente com um placar de 2-0. Qual o seu nível de satisfação com a vitória de hoje? Mano, eu vou falar aqui que era pra termos ganhado demais. Vamos todo mundo comemorar, vamos todo mundo ficar feliz, vamos todo mundo deixar like, vamos todo mundo compartilhar o vídeo, porque o Borussão é campeão da UEFA Champions League aqui do canal Marshall, mano. Pua! É, rapaziada. Maravilha, mano. Maravilha. Primeira temporada está chegando ao fim. Ficamos em segundo aqui na Bundesliga, com 78 pontos e o Bayern em primeiro lá com 86. Conseguimos ser campeões em cima do Bayern mesmo, da Copa aqui da Alemanha. Copa Pokal é nossa, vencemos por 2-1 e Borussia é um campeão. E a Supercopa da Alemanha, também em cima do Bayern, 2-0, Borussia é um campeão de novo. A competição mais importante do planeta tá aí, ó. Quem venceu? Quem venceu? 2-0 também, mas as finais sempre de 2 gols, né, mano? Borussia convence, vence a UEFA Champions League 2-0 em cima do Real Madrid. A nível de curiosidade, o Barça levou aqui a Europa League, mano, 4-1 pro Barcelona, em cima do Manchester United. E vamos dar uma olhada aqui na artilharia e no ranking de assistências também, mano. Aqui na Bundesliga, o Lewandowski ficou aí com a primeira colocação, com 23 gols em 34 partidas. Caraca, que número! E o Haaland na terceira colocação, com 19 em 32. É um monstro, é um monstro. Temos ali o Marco Reus e o Timo Werner chegando por ali também. O Timo Werner fez 12 em 24 partidas, também jogou muito. Rank de assistência, o Brandt, monstro, mito, liderou ali com 11 assistências em 34. Lewandowski jogou fino demais, mano. Liderou lá o rank de artilheiro, né? Liderou a artilharia e também conseguiu ficar na segunda colocação aqui no ranking de assistência. Mandou bem pra caramba. Temos o Thorgan Hazard também na sexta colocação. Oitava colocação pro Timo Werner e nona colocação pro Witzel. Você vê que o Borussia jogou muito bem entre si ali, né, cara? Não teve só um jogador que se destacou. São vários. Então o time jogou muito bem mesmo. Na Copa da Alemanha, se liga, o Haaland foi o artilheiro com 7 gols em 5 partidas. E temos o Brandt ali com 6 gols em 5 partidas também. Timo Werner também aparece por ali com 4. Muito bem, e o Lewandowski ficando lá com a segunda colocação. Já que para as assistências, o Brandt novamente, cara. O Brandt é o garçom do time, né? 4 assistências em 5 partidas. Marco Reus fez 3 assistências em 4 partidas. Olha ali, só Borussia, mano. Tirando o Miller, temos Brandt, Reus, Henrique, Haaland, Rodrigo e Witzel. E mais lá embaixo ainda o Timo Werner também chega a aparecer. Já aqui pela UEFA Champions League, quem foi o artilheiro foi o Eden Hazard do Real Madrid com 9 gols em 13 partidas. O nosso mais bem colocado foi o Timo Werner com 7 gols em 13.
O Haaland aparece por aqui, Marco Reus aparece na 16ª e o Haaland e o Brandt aparecem lá nas duas últimas colocações, com 4 gols em 12 e 4 gols em 13 partidas. Agora aqui já para as assistências, o Hazard também, o Hazard jogou uma bela Champions League, hein, mano? 5 assistências em 13 jogos, o Marco Reus também, 5 assistências em 13 jogos e os dois dividem aí, né, a primeira colocação, apesar do Reus estar em segundo ali, mas os números são os mesmos. Modric vem ali na terceira colocação e o Timo Werner na 7ª colocação. Witzel aparece por ali também na 10ª. E quem foi o homem gol? Se liga quem foi o homem gol aqui do Borussia nessa temporada. Haaland com 30 gols. Timo Werner que chegou depois, porque depois ali, ó, com 25, cara. Se liga, o Haaland foi muito bem. Ficou com 30 gols e 10 assistências. O Timo Werner fez mais assistências, 5 gols a menos e 5 assistências a mais. O Haaland subiu 6 pontos de overall, cara. Ou seja, é realmente um monstro. Já aqui nas assistências, vamos dar uma olhada aqui. Foi o Brandt que está liderando o topo da lista. 17 assistências para o Brandt, 17 gols também. Jogou demais, cara. Jogou muito bem. Timo Werner vem ali na segunda colocação com 15 assistências, Witzel com 13 e depois Marco Reus ali com 11. Então é isso, rapaziada. Depois de suar muito, tá aqui, ó. Final da nossa temporada. Gol do Brandt confirma a derrota do Real Madrid. Vocês viram todos os números que o nosso Borussão conseguiu fazer aqui nesta temporada. E agora fica a pergunta. A gente permanece no Borussia Dortmund? Vamos procurar um outro desafio ou vamos permanecer aqui no Borussão da Massa? Deixa aí nos comentários a sua opinião. Depois a gente tenta fazer uma enquete e ver o que faz. Por enquanto, eu vou pegar uma praia. Vou descansar porque esse modo carreira foi monstruoso demais. E agora eu espero muito que você deixe aí o seu like, compartilhe o vídeo com seus amigos. Se você não é inscrito aqui no canal, também se inscreva e ative o sininho. Se quiser trocar ideia comigo, links na descrição. Fechou, rapaziada? Muito obrigado pra você que acompanhou até o último episódio. Muito obrigado mesmo. Graças a vocês, batemos aí 30 mil inscritos e esse modo carreira com o Borussia foi um dos melhores aqui do canal. Fechou? Vou ficando por aqui, então. Um grande abraço no Marshall. Vejo você no próximo ou na próxima temporada e tchau!